Oi, meus amores, e aí? Deu tempo? Comeu alguma coisa? Tomou água? Ótimo. Porque agora nós vamos fazer o quê? A correção de matemática. Certo? Primeiro eu vou fazer o quê? A correção da tarefa de casa. E depois eu vou fazer igual como eu fiz com histórias, tá? Eu vou botar uma questão, as questões todas e corrijo na próxima aula. Certo? Também é revisão. Vamos ficar trabalhando só com revisão essa semana também, tá? Vamos lá. Que eu tive quantas questões? Três questões. Olha que moleza. Que a primeira foi: você tinha que armar. Deixa eu pegar outro lápis que eu não quero ver vermelho. Ó, eu tinha que armar as continhas no quadro valor de lugar, não foi isso? Todas e quê? Subtração. Então, eu tive a letra A, vou botar aqui, tá? A letra B, que foi 45 menos 30. E eu tinha. Não, tá isso aqui não, tá? E eu tinha a letra C. Certo? E eu tinha 25 menos 32. Não foi isso? Pronto. E aqui eu tinha o quê? O quadro valor de lugar. Então, tudo que for dezena, eu vou colocar aqui embaixo. Todos os números que for unidade, eu coloco aqui embaixo. E faz isso. A mesma coisa aqui, ó. Desenho o meu quadro valor de lugar. E faço isso, ó. Dezena unidade. Mesma coisa. E aqui também. Não foi isso? Pronto. Ok. Aí, como é que eu faço aqui? Quem é minha unidade? Eu vou começar pelas unidades. Minha unidade aqui vai ser. Primeiro, eu vou botar essa daqui, ó. 36, 3, que é a dezena, e 6 é a unidade. Quem é a dezena e quem é a minha unidade? 1, minha dezena, e 0, a minha unidade. E agora, o que é que eu vou fazer? Eu vou resolver. Eu tenho 6. Eu não tirei nada, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não tirei nada. Eu fiquei com quantos? 6. Agora, eu tenho 3. Deixa eu apagar aqui. 3. E eu fui lá e tirei 1. Eu fiquei com quanto? Quando eu vou fazer minha leitura, eu faço minha leitura assim, ó. 36 menos 10 é igual a 26. Mas se eu fizesse assim, ó, eu tenho 36, eu tirei 10. Fazer a conta na cabeça não seria mais difícil? Assim, quando a gente organiza assim, fica bem mais fácil, tá? Aí eu vou para cá agora, ó. Quem é minha dezena e quem é minha unidade? Vou dar primeiro esse, ó. 45 menos 30. E como é que eu vou fazer? Vamos lá. Eu tenho 5 e não tirei nada. Eu fiquei com quantos? Perdão. E uma pessoa, uma coisa, botou outra. Se eu tinha 5, não tirei nada, eu permaneci com 5. Agora, se eu tenho 4 e tirei 3, eu fiquei com 1. Então, ele está dizendo para mim que 45 menos 30 é 15. Mas se eu fosse fazer de cabeça 45 menos 30, será que seria tão rápido a minha resposta? Eu acho assim mais fácil, mais rápido. Lógico, tem gente que consegue ter um raciocínio muito rápido, já consegue fazer de cabeça. Mas se a gente não consegue, a gente vai, ó, faz a continha, arma, até porque ele tá rápido pra gente armar. Então, a gente ia ter que armar de todo jeito. E o próximo? Foi 25 menos 32 mesmo? Ou foi 32 menos... Eu acho que eu errei aqui, não foi? Porque eu ainda não trabalhei com o reagrupamento. Então, eu não posso ter botado. Se eu botei, você apaga, por favor, tá? É 30 e aqui é o 2. E eu ainda não ensinei vocês a trabalhar com reagrupamento, que vocês vão ver o quê? No segundo ano.
Mas eu vou deixar só para eu trabalhar com vocês. Não que vai cair, tá? Mas é bom a gente sempre aprendendo. Aí, se tava assim, eu vou deixar. 2 e 3. E aí? Agora eu vou para reagrupamento, que vocês vão ver agora. Mas como eu errei esse número, eu espero que eu não tenha errado mesmo. Mas se eu errei, né? Porque eu não queria botar agora, porque eu não trabalhei com vocês ainda. Mas como é que eu vou fazer aqui, ó? Então, eu ia botar aqui, ó, 25, 32. Aqui, como assim, reagrupamento? Vê só. Esse número de baixo, subtraído, ele não é maior que o diminuendo? Então, quando acontece isso, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar emprestado. Mas eu tenho aqui para pegar emprestado? Não, não é? Então, essa aqui, se tinha colocou assim, você vai fazer o quê? Se tivesse o contrário, aí seria tudo bem, tá? Mas como tá assim, a gente não vai deixar ele assim, ó. Você vai só fazer essa correção aqui, ó, que tinha fez, tá? Que eu não quero ensinar para você agora, para não atrapalhar. Depois, na outra, quando terminar, já no finalzinho da quarta unidade, eu mostro para vocês reagrupamento, mas sem a cobrança, só para mostrar como a tia do segundo ano vai trabalhar com vocês, tá? Mas agora não. Mas nas últimas aulas do no, antes do final do ano, eu mostro para vocês como a gente trabalhar reagrupamento, tá? Na adição e reserva, com reserva, e que a gente também trabalha com adição e subtração com reservas, tá? Mas agora não, tá? Deixa, senão vai misturar. Então, se tia errou na questão mesmo lá, aí você vai fazer essa troca, tá? Vamos lá. Como é que eu vou fazer agora? Eu tenho 5 e eu vou tirar quanto? 2. Se você tem 5 e você tira 2, você fica com quantos? Com 3. Então, essa resposta vai para cá. Se você tem 3 e tira 2, você fica com quanto? 1. Então, ele está dizendo para mim que 35 menos 22 é igual a 13. Mas se eu fosse fazer de cabeça, ó, 35 menos 12, menos 22. Não ficaria mais difícil? Quando a gente arma a continha assim, fica muito mais fácil. Não esquece de fazer essa troca aqui que Tivone errou, tá? Mas no, quando, antes de a gente terminar o ano de 2021, antes de vocês, né, nas últimas aulas, eu vou ensinar para vocês. Só mostra, não ensinar, porque quem vai trabalhar muito com vocês, com reagrupamento, com reserva, é tia Jane. Ou a outra tia, não sei se vai ser tia Jane, se vai mudar de sala, tá? Mas é a tia do segundo ano que trabalha. Por enquanto, a gente não trabalha com reagrupamento. Mas eu prometo para vocês que no finalzinho da quarta unidade, eu mostro para vocês como trabalhar reagrupamento, tá? Posso apagar? Pronto. Apaguei. Então, essa foi a primeira questão. Tarefinha de matemática de sexta-feira, tá? Do dia 1. Posso para a questão 2? Pronto. A questão 2 estava assim, ó. Cole abaixo rótulos de alguns produtos que nós compramos que mostre a quantidade de líquido. Ou seja, o que é que você ia colar aí? Ah, tia, mas eu não achei para colar. E agora? Faz mal não. Se a gente não achou o rótulo, a gente desenha. Nós vamos desenhar. Faz de conta que aqui é o seu caderno de desenho. Então, o que é que você compra? Mãinha, pai, sua família vai no mercado e compra que tem líquido. Eu posso botar... Não, você sabe que eu não sou boa de desenho, né? Então, não ri, tá? Isso aqui é um refrigerante. Então, eu vou botar aqui... Refrigerante. Esse meu refrigerante, ele tem 2 litros. Não é líquido? O que for líquido, eu vou desenhar, que ele tá pedindo tudo que é líquido. Então, eu ia pegar o quê? Só essa embalagem aqui, que a gente pode usar a embalagem da Coca-Cola, a gente pode usar a embalagem, o rótulo, aquele adesivo que vem aqui, para plásticozinho, né? Também tem um que vocês tomam muito, que eu vejo achocolatado. Ainda vou usar até a marca, tá? Todinho.
É esse achocolatado que vocês gostam de tomar? Suco, ó, suco em caixa. Vocês gostam de tomar, não é? Que tem shampoo, rótulo de shampoo. Que o nosso shampoo é assim, tá? Esse aqui é o que a gente compra no supermercado. Deixa eu ver outra coisa. Álcool. Que agora nessa pandemia a gente comprou muito álcool, não foi? Outra embalagem que você poderia ter comprado. A embalagem que eu falo é isso aqui, ó. Esse rótulo aqui, ó. Esse plásticozinho pra vocês colar, tá? Mas se vocês não colar, vocês têm problema não. A cola é isso aqui, ó. Eu tiro esse adesivozinho, tá vendo? Colo. Mas se você não tiver, não tem problema não. Lembra que tinha falado que você poderia pegar encarte de supermercado, né? Amaciante de roupa, sabão em pó, não é, ó? Não a caixa, sabão em pó não, tá? Sabão líquido, porque tem o sabão em pó, tem o sabão em barra e tem o sabão líquido. O líquido você pode colar. Líquido, tá? O em pó seria por quilo, tá? Amaciante de roupa, que manhã usa pra roupinha ficar bem cheirosa, tá? Você pode botar. Água mineral que manhã compra, não é isso? Manhã, painho. Então, você pode botar aquele garrafa, a embalagem. Água. Então, todas aquelas embalagens que manhã tem em casa, ó. A embalagem do óleo, a embalagem. Só aquele rótulozinho. Você não vai pegar a garrafinha. Você só vai tirar esse plásticozinho, tá? Então, o que for líquido. Você vai lá, tira aquela embalagem e cola. E se não puder tirar, você vai lá, olha o nome e desenha. Então, esse também foi bem fácil, não foi? Pronto. Eu vou apagar a agenda agora, tá? Vou apagar esse aqui foi a tarefa de casa, que foram duas questões, não foi isso? E agora eu vou fazer a de hoje, tá? Podemos começar? Pronto, vamos para a revisão de hoje. Dia revisão. Revisão, tá? Vamos passar mais uns dias fazendo nossas revisões, para que quando você for fazer a atividade, as verificações, você não tenha dúvida nenhuma. Mesmo assim, se você tiver, você bota lá no aplicativo, Tivone, estou com dúvida nisso, porque nós fazemos uma aula, Tivone faz uma aula só para tirar essas dúvidas também, tá certo? Mas ainda vamos ter mais revisões para que isso não aconteça. Então, lá no caderno, você vai estar escola, matemática, tá? Dinâmica. Olinda. Que dia é hoje? 4. Ai, meu Deus, hoje não é 4, não é? Perdão. Hoje é 5. 5 de outubro. Sabe por quê? Eu vou dizer o que foi que aconteceu, tá? Vamos justificar. Eu achando. Não sei por quê, eu olhei segunda. Segunda realmente é 4. Só que a gente não tem aula dia 4, não é? Então a gente tem aula dia 5. Então, ó. De outubro. Aí eu fui e coloquei.
2021. Quem tem aula na segunda tia Sueli, que foi ontem. Vê como o Tivan tá. Sei não, o Tivan tá um caso sério. Perdão aí, tá, meus amores? Ó. Aluno. Você sabe que é da terça, né? É, deleta esse dia 4, porque o dia 4 vocês já tiveram, tá? É dia 5 mesmo. Aí, vamos lá. Vocês já pararam pra pensar que já tá pertinho do dia de vocês, de comemorar o dia de vocês? Vocês já pararam pra pensar que a próxima semana, na terça-feira, nós não vamos ter aula, porque é o seu dia. Dia das crianças. Que coisa boa, né, pra vocês? Já pensaram no presente? Ah, olha! Estão economizando no nosso cofrinho para aula de educação financeira. Oficina de negócio. De negócios. Então, lá, tá cheinho. Ah, não, não vai usar ele agora, não, tá? Ó, esse dinheiro ainda não é para você usar para comprar seu presente no Dia das Crianças. Deixa ele lá, porque a gente só vai abrir ele no final do ano. Aí, fica em coisa boa. Você vai ter, ó, dois presentes. Um agora e outro no final do ano, que você pode comprar o seu presente de Natal. Deixa ele lá, tá? Então, você vai botar, ó, casa, matemática. Aí você vai botar, ó, primeiro, só revisão, tá? Posso começar? Lá vou eu. Ó. Deixa eu ver. Vocês já estão muito bons. Observe a tabela e pinte com lápis verde. Os números pares. E com lápis vermelho. Os números ímpares. Cinquenta, 60, 70, 80, 90. Cinquenta e um, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Sessenta e um, 62, 63, 64, 65, 66, 67.
Então, o que que ele está pedindo aqui? Pausa aí no cabeçalho. Ele está pedindo para você fazer o quê? Ó, de verde, você vai pintar todos os números pares que tiver nessa tabela aqui. E com lápis vermelho, todos os números que forem ímpares, certo? Então, acha o número par? Você vai pintar de verde. Acha o número ímpar? Você vai pintar de vermelho. Só isso. Certo? Questão 1. Vou botar a questão 2, tá? Posso para a questão 2? Questão 2. Pausou. E agora? Porque fica mais fácil quando eu boto aqui em cima, para você ver que fica melhor, não é? Então, a gente fez a questão 1. Certo? Vamos para a questão 2. Ó. Escreva. Coloque a quantidade de acordo no ábaco, perdão, no ábaco. De acordo com o número, então primeiro vai ter aqui, ó, 114. Você vai estar com um ábaco aqui, centena, dezena e unidade. Você vai representar esse número aqui no ábaco, tá? O próximo ábaco vai ser. Esse é o ábaco A. O ábaco B vai ser. Vinte e dois. Então, aqui você vai desenhar o seu ábaco. Você vai representar esse número aqui. E a letra C vai ser o número. 137. E aqui você vai desenhar o seu ábaco. Lembre-se, tudo que você bota aqui na unidade vale 1. Tudo que você bota aqui na dezena vale 10. E tudo que você coloca aqui na centena vale 100, tá? Então você vai desenhar. Coleque. Sei não, viu? Hoje que vão estar o ó. Coloque. Pulei. Questão 3. Pulei uma linha. Próximo. Agora. Escreva.
número representado em cada aba. Você vai contar aqui, ó, 10, 20, 30. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Tá? E vai colocar o número que representa. Letra A, letra B, sem. Cinquenta, qual é o número que está representando esse abaco? Pronto. Aí agora eu vou para a última questão de hoje, tá? Vou botar aqui embaixo enquanto você faz aí. Questão 4. Pulou uma linha, questão 4. Conte de 5 em 5 até 90. Pulei 2, 3 linhas. Conte de 10 em 10 até 100, 150. Pronto, pausou aí na questão 2. Posso pausar agora a questão 3, que é essa aqui, ó. Você vai contar de 5 em 5 até 90, lembra? 5, 10, 15, lembra? E aqui, ó. De 10 em 10 até 100, 10, 150, 10, 20, 30, 40. Essa moleza, não é? Então, são essas duas questões, essas, perdão, 4 questões que você vai responder depois. Agora aqui, ó, certo? Pausou. E aí? Difícil essa tarefa? Muito fácil, tá? Estamos ainda na revisão, tá? Eu acho que eu vou botar aqui a questão, a última. Sabe por quê? Porque ainda dá pra gente fazer uma de subtração. Só que eu vou fazer essa de subtração na reta numérica. Eu amo a reta numérica. Vocês gostam? Pausou? Pronto. Eu vou botar a última questão de hoje. A última questão vai ser, ó. Quinta e última questão. Próxima aula eu corrijo tudinho, tá? E nós vamos seguir. Ó. Resolva as subtrações na reta numérica. Então, letra A, 87 menos 35.
Então, aqui está a reta numérica. E 87, 17. Olha que tipo, vamos dar um caso sério. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aqui os números. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pulei uma linha, letra B. São só essas duas, tá? Então, vai ser... quatorze menos nove. Faz a reta numérica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15. Essa vai ser só até a 15, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto. Pausa aí. Ó, duas retas numéricas para você resolver, certo? Aí sim, aí agora nós vamos terminar a nossa aulinha de hoje. Vocês viram que a nossa aulinha de hoje eu não estendi muito. Botei 5 questões, mas não vou responder agora. Vou responder na próxima aula. Por quê? Porque nós só estamos fazendo revisão, certo? Vamos lá. Pausou. Beijo. Até amanhã. Amanhã nós vamos fazer a revisão dessa tarefa, a correção. Porque amanhã é quarta. E quarta tem aula de matemática, certo, meus amores? Beijo e até amanhã.